Espaço Saúde Multidisciplinar, na Praça Armezindo Mendes, em Maragogipe. Telefone 75981795851. Quer seu celular totalmente recuperado? Passe na EA Assistência Técnica e Acessórios, ali no Porto do Açougue, em Maragogipe. Vozes culturais, terça, aqui na Bahia Recon. Espaço Saúde Multidisciplinar, na Praça Armezindo Mendes, em Maragogipe. Telefone 75981795851. Campeonato Municipal de Futebol é aqui, na TV Web Bahia Recon. Dia 27 de maio tá chegando o grande forrozão da Nanai. Forró da Nanai está de volta. A festa começa às 21 horas com ele, Atai Guerreiro. Tá no forró. É da Fundação Vovó do Mangue. Mesa posta com comidas e bebidas típicas de São João à vontade. Vai ser danado de bom, minha gente.
Clínica Espaço Saúde Multidisciplinar, na Praça Armezindo Mendes, em Maragogipe. Telefone 75-8179-5851. Vozes Culturais, terças e quintas, às 19 horas, aqui na TV Recon. MP Peixaria, Largo São José. Lá você encontra polvo, peixe, camarão e outros frutos do mar com preços acessíveis. 75999815019. Vem aí. Jornal na rede. Aqui na TV. Recon. Thank you.
MP Peixaria, Largo São José. Lá você encontra polvo, peixe, camarão e outros frutos do mar com preços acessíveis. 75999815019. Campeonato Municipal de Maragogipe é aqui, na Bahia Recon. Trabalhou, trabalhou. Menino bonito, trabalhou com ele, trabalhou. Vai, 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 vai,
Dia 27 de maio tá chegando o grande forrozão da Nanai. Forró da Nanai está de volta. A festa começa às 21 horas com ele, Tatai Guerreiro. E ainda tem os sucessos da banda Tá no Forró. Bahia Recon. Aqui você fica por dentro de tudo o que acontece em Maragogipe e outros municípios do Recôncavo. Vem aí, Jornal na Rede, aqui na Bahia Recon. Aguarde. Thank you.
Baia, Baia, Recon, Baia, Baia, Recon, Baia, Recon, Recon. Thank you.
Campeonato de Futebol de Maragogipe 2023, aqui na TV Bahia Recon Web.
Inscreva-se no nosso canal. Aqui você fica sabendo tudo o que acontece em Maragogipe e outras cidades do Recôncavo. Joca Variedades. É a assistência técnica e acessórios. ADS Climatização. Espaço Saúde Multidisciplinar, a clínica. Alô, meu compadre Marivaldo, é o samba de quitanda e a rasta de Maragogipe. Arrasta é envolvente, atraente, bota pra quebrar. É de Maragogipe. Arrasta acabou de chegar. Arrasta é envolvente, atraente, bota pra quebrar. É de Maragogipe. Arrasta acabou de chegar. Nascida em agosto, ela tem bom gosto, veio pra encantar. É uma nova estrela de Maragogipe que chegou pra brilhar. Arrasta chega no pedaço, ela não é brincadeira. Arrasta balança o bumbum, chega levanta a poeira. A galera se agita de ver tanta emoção. Quem tá sentado levanta e segura na palma da mão. Estamos aqui com o jogador Cezinha do Arsenal. O Arsenal que começou atacando bem melhor e depois do gol fez com que o jogo ficasse lá e cá, né? Ou seja, no equilíbrio. O que se esperar agora do segundo tempo do Arsenal, já que o Arsenal é um dos times título, né? 2023 do Campeonato Municipal de Maragogipe. Boa tarde, primeiramente agradecer a Deus pela oportunidade. É verdade, o jogo truncado, infelizmente tomando aquele gol ali na falha ali. Mérito deles que colocou a bola para dentro. Mas estamos correndo atrás o tempo todo para poder empatar e virar o jogo. E tenho fé que meu grupo está unido e fechado e vamos lá conseguir a vitória. Gratidão pela oportunidade mais uma vez. Verdade, vamos correr atrás, como eu falei, do resultado e voltar ao segundo tempo de cabeça erguida e virar o jogo. Eu tenho fé na minha equipe. Vamos que vamos. É isso aí, o número da licencinha. Aí o atacante aqui do Arsenal. E vamos ver no segundo tempo aí o que o Arsenal vai responder aos seus torcedores diretamente aqui do Campo da Glória, no Campeonato Municipal de Maragogipe. Estamos aqui com o jogador Wellington aqui do Arsenal, que vem no segundo tempo esperar o que do Arsenal? Pai, primeiramente agradecer a Deus aí, né? Esse grande jogo. Infelizmente está tomando 1-0, mas já pro segundo tempo aí. Forte aí para empatar e virar o jogo. Como eu havia falado com o seu colega, o Arsenal começou bem, atacando bem, bem articulado. E depois do gol acabou cedendo espaço para que o jogo ficasse mais equilibrado, ou seja, lá em cá. Esse mesmo, né? Tomar um gol, todo time que toma um gol, dá um pouquinho de rendimento, mas aí a gente vai botar a cabeça no lugar para o segundo tempo a gente vir forte. Empatar e virar o jogo. É, vamos para o segundo tempo. Valeu! Um sorriso da alegria brilha a felicidade. Nas cores do vento, também
deixar-lhe saudades. Se choro mais cedo, riso chega mais tarde. Asa de meras, amor, na flor exala da bondade. Asa de meras, amor, na flor exala da bondade. Corre, minha mãe, será de pra projeto. Corre, caro, de ilusões sobre caminhos trilhados. Sinta tristeza no meu coração. No meu coração ela tem que sair. Mas asas do vento, nas ondas do mar, ela tem pra onde.